Eu tô com o coelho bolo que é marcado. Eu chego lá, pá. Diante. Mas chega, chega, chega lá. Que minha coisa assim, assim não está bem discutir como. O peso está revisado. O peso está revisado. Para o homem. A boa palavra para a fuma, meu pobre. Não ribantou. Não ribantou para Guiné. Não ribantou. Força. Não, a minha assim, assim. Vamos se mingar assim. Bater papel com isso, tu do som dentro de casa. Sim. Eu vi. Tô com o coelho nem bolo que é marcado. Eu já vou marcar mais, espera. Marca aqui, o que é que importa marcar mais golo? Então, isto é o primeiro golo que é marcar. Mas está na Europa. A Europa, pai, está na Europa? Sim, está na Europa. O que faço aqui agora? Vai, café! Ah! Ainda está ali. Rata! Europa, soltíssimo. Achá! Que é uma coisa assim? Massa, massa? Sim, porque... Tudo hora vai fazer assim massa. Minha telha vai comer massa toda hora. Faz assim coisa russa, já tem. Tá bem, não pode sentar que eu já te levo. Não, eu quero que eu vazio, parece que toma com a cozinha massa. Nada. Nada. Minha é preto, Catadá. Não tem coragem mesmo, minha é branco. Tudo hora que tá bem cansado de trabalho com minha, Catadá. Anda aqui, vamos um pouco, Tina. Amanhã vai lá na tribo e tiriba a casa. Cabola rola, abacate e leva. Não tem comida aí pra ti? A batalha já está sentada nesse sofá ali, onde eu vi o seu programa ali, de porcaria. Então, o quê? A mim não corta TV cabo, não corta tudo. Para cozinhar! Suma tempo de lá na Guiné, sem luz, sem nada. Para cozinhar! E que fome que tem? O pensa está revisado. É para ti. Não, você me dá conta comendo, tizinha prato, conta comendo. O outro está bem, eu vou trocar. É comida pequenina, eu li uma tizinha, é comida pequenina. Não vai para fumar, meu próprio. É quando ali todo dia que está cozinhando dentro de casa ali, cariquinho vai ser largo. Homem, não vai lá fora. Vai suna, vai. Não vai lá fora, vai comer. Vai! É, não vai. Montou. Que coisas verdes de manga de liga? Isso faz bem à saúde, como? Saúde, anda bem médico? Não, mas eu sei se faz. Não, é tipo de coisas verdes. Não tem que mandar aqui, não vai prender com uma cor russa para si. Toma, bebe só um bocadinho. Que é taça, como não vai tecinha caneca. Caneca eu gosto de bebida. Você vê que eu não caça aí canto o tempo. Tu não vai ter tecinha coisa de branco, vai ter tecinha. Que você subiu na comida de trás do sofá? Apressa, por canjão.